Não, tem pão Sejam muito bem-vindos ao mais um episódio do ChuaCast. É quinta-feira, quinta-feira é e tem episódio novo do ChuaCast. É! Estamos em férias, então muito provavelmente uma mini pessoinha pode entrar a qualquer momento e invadir aqui a gravação. Então, tem isso tá também. Com voz ou você que tá ouvindo a gente, tá? Então muita paciência conosco, tá? O episódio tá muito especial. Já peço, já apareceu aqui na telinha de vocês, pra vocês seguirem as nossas redes sociais, que a gente tem muito conteúdo bacana, né, Guilherme? Opa! O meu certo. mais legal que o seu? O seu é o mais divertido. O né? meu é mais Eu, divertido, muito obrigado. Eu sou, Pode sou me muito ficar... sério. <laughs> é nada, é nada, é nada, é nada, é nada. É nada. Vai, já segue as redes sociais também do canal Chua, tem muito recorte que sai aqui de todas as pessoas que a gente entrevista, e não foram poucas. 20, quase 30 programas, Sim. basicamente, de muitos convidados. Tem muita gente bacana e convidados de hoje também. Mas calma aí que já já a gente já apresenta. E também não esqueçam de seguir as redes sociais da Live Sports, que sem eles a gente não teria toda essa estrutura aqui maravilhosa. Os meninos da edição, da gravação, da filmagem, todo mundo. E é isso. Quem mais a gente tem que agradecer? Vamos pagar esse ah, programa! Vamos pagar esse programa porque a gente não <laughs> pode deixar de agradecer a KTO, nossa parceira aqui. Né? E se você que gosta de fazer uma fezinha em qualquer esporte, é só você acessar o site da KTO.com, tem o QR Code aí na tela, é só apontar o seu celular, vai lá, faz seu cadastro, no primeiro depósito você coloca o código GIOVA, já ganha um bônus de 20% e você pode fazer sua aposta em qualquer esporte. Mas bem. aqui a gente não fala de esportes menores, então vai lá e aposta no basquete. Tá? É isso que a gente quer é falar. É uma brincadeira galera, calma. <laughs> Eu sei que os comentários vão ficar um pouquinho na tela. O pessoal dar. fica meio exaltado. Olha, é o seguinte: aqui no, no Chua, no Chua Cash, a gente tem um, um compromisso em trazer várias pessoas, não só jogadores, né? A gente traz de, do espectro inteiro do basquete. E aí, também de outros esportes. Aos poucos, a gente vai trazendo de outros Sim, esportes. Né? Vamos trazer então, também. Então, hoje, também, se eu fosse você, eu prestava muita atenção. No episódio de hoje. Já fica essa dica aqui, hein? Nem começou, nem, nem começou. eu já estou colocando é, mas pressão com é, Mas é verdade. Morrer. Mas é isso. Vai, Guilherme. Bom, o convidado de hoje, é, ele é especial porque ele é... Primeiro, ele é diretor do clube onde hum. me lançou como profissional. Não, né? e é uma das maiores estruturas também, E é uma né? das maiores, E nós vamos falar bastante tá bom. disso também. Nós estamos aqui hoje com o Rodrigo Montoro, que além de diretor de basquete do Esporte Clube Pinheiros... <laughs> Hoje é presidente da Liga Nacional de Basquete e que está aí num, num probleminha, mas a gente vai <laughs> falar disso, a gente quer falar bastante primeiro do Pinheiros. Rodrigo, obrigado pela sua presença aqui, pelo, por aceitar o nosso convite e contar um pouco da sua história para a gente também. Não, vamos lá, quem agradece primeiro sou eu, né, Gabigui. <laughs> Gabi, você me desculpa que eu vou ter que prestar a homenagem mais fata, aqui para o tal de fata. Guilherme Giovanoni. Pode fazer. Tá? Faz Autorizado. parte assim, de, de um pedaço muito grande da minha vida aqui. Uhum. Ele começou já falando aí da nossa ponto em comum grande Sim. aí, que é o Pinheiros. Uhum. Né? Eu sou um pouquinho mais velho aqui, mas isso a assim, gente deixa para depois. Deixa, deixa <laughs> depois. deixa do gelo. Deixa para gelo. Joguei a minha vida toda na base lá e acompanhei esse garotinho chegando de Piracicaba lá. Aê! Ele com o irmão dele, que era maior, o que era fã, maior, é... e tal, uhum. eu jogava lá, daí você começa a prestar atenção, né, uma geraçãozinha lá, um timinho que dava um trabalho, então assim, eu acompanhei é. esse menino aí jogando lá quando era menino, aí eu parei de jogar, ele continuou lá, que era mais novinho, aí eu vi esse, eu, eu, acho que eu, eu acho que eu vi uma das primeiras, a primeira temporada dele se lançando lá, eu lembro, lembro de jogo, ele confirma aqui, um dos hum. jogos mais interessantes que eu vi da sua geração lá, acho que foi contra aquele time que o Oscar montou em Barueri, não foi em Barueri? Sim, foi. Sim, foi. E a molecada entrou com o Era tal o do Jovanoni, o Danilo, sim, você virava, vai né? pegar tua turma lá. Uh -huh. Deu um corre nos caras. Imagino. Mas deu um corre nos caras, que teve <laughs> até <a> apelação de... <laughs> Tudo. Sair ah, na mão para ganhar dos <laughs> moleques. Ah, a gente apanhava. Jura? Ah, ah, a gente apanhava dos velhos, né? Moleque, <laughs> tá, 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 eu na assim. arquibancada ali, ó só vibrando, é. com o Pinheirinho ali dando é. vibrando, assim, e aí depois a é. alegria de, né, vir como um amigo depois Sim. disso, aí Sim, ele, a tá. carreira que ele teve no basquete aqui, na Europa, seleção brasileira, Sim. aí assim não bastasse tudo isso Ainda agora fica aí, ESPN. Virou celebridade. Vou tá tentar isso aqui. Você ah, tem então que Você tem que, que, que só querer ou oh, oh, segura. Tá ah, bom. Então não sou só eu, porque às vezes ele me <laughs> aparece ainda no racha no clube de quinta-feira e a celebridade. É, ah, é. Que é isso? Então não sou só eu. Então é, tá pois é. Daí é. eu tenho, aí eu vou jogar lá, eu tenho que sair do banco, entendeu? É. É. Não, não. não, não, não. Ah, volta ah, aí. Vai, imagina, volta meu. aí, peraí. Chega a pianinha aí, você. Lá tem presidente, tem uma hierarquia lá, tá chegando. Pô, que é queite, ah, tipo laranja, eu joguei eu na seleção brasileira, queia, pelo queia, amor de queia, Deus. Que seleção? Tá <laughs> de é brincadeira, né? <laughs> Mas assim, muito, muito feliz de estar aqui, assim, o sucesso também, completando esse, né, uhum. o sucesso na ESPN, acompanha lá, que aí eu fico assistindo, aí eu sou o fã ali, né? É basqueteiro, você também é basqueteiro, basqueteiro né? NBA, comentários precisos, inteligentes e uhum. etc., e agora aqui, né? Agora... que agora aqui tem um reforço, né? Sim, tem. O negócio melhorou um baita reforço, né? O nível. O nível Vim aqui só para agregar é, também um pouquinho de valor. Tá o nível certo. melhorou um pouquinho para ele Exato. e tal. Então, assim, o FUA. <laughs> <tu ar>, Trouxemos <laughs> mais inteligência para o programa, né? É... Prestada esta, toda esta historinha aí, mas. <laughs> muito feliz aqui. Ah, muito legal. É. Obrigado é um pelo convite. É um prazer. Cara. Obrigado, e muito Gui. obrigado, Cara, sim, muito legal. Obrigado. Muito legal. Adoro a gente o trabalho é de vocês. demais, assim, porque é como a Gabriela falou, né? A gente. Claro que a gente quer trazer atletas, técnicos, mas uh, além de, de falar de basquete, a gente quer debater o basquete. Uhum. Né? Então aqui nós trouxemos técnicos, nós trouxemos uh, o Tonhão como dirigente uhum. também, uh, nós trouxemos uh, ex-atletas de outras modalidades para entender. Felipe. Então, o, o Felipe, o advogado, que, que conversou com vocês bastante essas últimas semanas também, né, para trazer um pouco esse. É, na verdade, até é bem legal a entrevista com o Felipe, porque é uma aula de como. O atleta, as coisas que o atleta tem que prestar atenção, que os clubes têm que prestar atenção. Né? Então, a ideia é sempre debater. né, E você vindo aqui como condição de, de diretor de basquete do Pinheiros, e por consequência disso, hoje você está nesse papel de presidente da liga, né? Pra gente entender, pra gente vamos ver o lado de todo mundo em toda qualquer história. Lógico que agora tá nesse embrolho e tal, mas. Vamos primeiro falar do Pinheiros, né, Gabriela? É, o Pinheiros que a gente estava aqui fofocando antes, o problema é que quando o é convidado chega, a gente já fala um monte, né? Já tinha que estar tá gravando já é. na hora. E aí, a gente sempre falou do Clube Pinheiros, eu joguei vôlei, joguei vôlei no Paulistano, e toda vez que a gente ia para o Pinheiros, era uma coisa assim, meu Deus, esse clube, era sempre, meu Deus, meu Deus, é uma baita estrutura. E aí, depois que a gente teve a Manu... A gente começa a conhecer um outro lado. Porque eu sempre via, era o, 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 o clube de esportes. É, porque eu via sempre ah tá passando handball, sempre um dos ginásios a gente passava até chegar no ginásio do jogo era um jogo de handball, passava a ginástica olímpica, aí passava o judô. A gente tem tudo aqui. Esgrima. Mas aí, é, é e eu nem me tocava. Agora a gente teve a Manu, e a gente fala mano esse clube é sensacional. E eu sei que sim. Se eu pudesse falar um pouquinho sobre o clube Pinheiros a mentalidade do clube, a gente sabe que tem muito campeão olímpico que sai do clube que treina no clube, isso a gente já tem dimensão, mas assim, como, como que é? Você, eu sei que você é de basquete, mas a estrutura você está lá, né? Não, ser é, é. Você, você fã do Pinheiros, assim, somos dois, uhum, três. Uhum, né, uhum. Né? Sim, sim. Independente sim. Da, da, da prática esportiva, sim. assim. É uma potência, né? O é. clube, ele é, não é ficar falando bem ou ficar. É o maior sim. clube olímpico da América Latina, Nossa. né? assim de formação olímpica e também de participação claro. olímpica, né? Então assim, o que você fala é realmente sensacional. Uhum. Assim, a quantidade de modalidades que não são só as olímpicas, né? Tem outras modalidades também praticadas lá e uhum. tal, mas em número de quantidade de modalidades olímpicas, se não me engano, são 17. Coisa assim. É, é, é o maior centro de concentração em um único lugar só de modalidade Sim. olímpica no Brasil. Tá. E isso gera essa representatividade também, Sim. né? Então assim, chamar de potência olímpica. Eu brinco, para mim é um dos momentos mais emocionantes a cada dois anos é passar ali, vocês conhecem o clube, na entrada do poliesportivo tem uma homenagem aos atletas que Sim. estão convocados, seja para o pano-americano ou para a Olimpíada. Né? Cada. Vai tem invertendo um... isso. É, é, não, é um totem <laughs> gigante com a lista, porque envolve os atletas, envolve comissão Tô... técnica, estão muitos, parte médica, Também porque tem uma estrutura é sensacional. Né? Hum. Então, assim, é ficar aqui elogiando, Sim. elogiando, elogiando muito. Uhum. Mas isso é uma homenagem, o um reconhecimento aos atletas, é muito gostoso, assim. Eu, eu acho que ainda falta esse reconhecimento aí, um debate de, de esporte no Brasil, ah. né? Assim, ah, esse reconhecimento daí... aqui, assim, é. eu brinco, assim, passa ali o Arthur Nori, por exemplo, ah. dá um exemplo da ginástica olímpica, é medalhista olímpico. Tá lá. Aí você, tá, você passa na Alameda lá e cruza com ele. Eu acho que tinha que você passar e ficar fazendo assim para ele é. toda vez que é. cruza, né? É. Eu tive a oportunidade também agora, depois da Olimpíada do Japão, de, de tomar o um café da manhã com o Piu. O Pio do salto do sim, 400 com barreira. Sim. Campeão mundial agora. Acabou de ser campeão mundial. Medalhista olímpico. Quebrou o recorde pan-americano. A coisa, assim, é sensacional, né? E uma simpatia. O Pio e... E ele foi a um jogo de basquete pra juntar os assuntos ah, com a gente. Ele é tem dois metros. Você vai lá, ele enterra, assim, fácil. Ah, imagino. Imagina. Atletismo. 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 <laughs> o cara pura aquela barreira de ridículo. sei lá Ridículo. Quant... Pra ele é ridículo. Então, assim, aí você vai. Agora acabou de ter os resultados uh -huh. do Baby também no, no, no judô. Uh -huh. O Baby, que foi uh -huh. medalhista de bronze, ah, atleta lá. olímpico, medalhista então, assim, a natação... Quer dizer, não. você tem um clube é uma que numa Olimpíada tem mais medalhas que eventualmente algum país. Isso com certeza. Com certeza. Com certeza. Já, já acontece. Já aconteceu isso. Já, já acontece. fizeram isso. Delegação. Deve... Assim, eu, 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 eu não sei precisar os números, mas, assim, a, a delegação de atletas, é, comissão técnica, médica e etc., uhum. vindos do Pinheiros, ela é a maior delegação na Olimpíada, no mundo inteiro, vinculada a uma organização única. Você entendeu Entendi. o que eu estou querendo dizer? Quer dizer a seleção ela é formada por atletas de vários clubes. Sim, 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 E, sim, sim. e nos Estados Unidos, mais a parte de, Universidades de universidade, ou profissionais. E tal. profissionais, nos, nos tá. outros países menores, mas vinculados assim. Uma única instituição, uhum. a delegação, vinculados ao Pinheiros, na Olimpíada é a maior sem contar também países que concentram a, o monopólio da, do Sim. esporte também, sei lá, uns tá. países mais fechados e tal, mas tirando isso, é, como vinglouso é uma instituição, é, o Pinheiros é, é o maior. Se teve alguma Olimpíada que é o maior da história. Então, assim, mas você vê, né? A gente está, a gente falou que o país não tem uma política esportiva de reconhecimento e não tem uma política esportiva em geral, ah, sem dúvida. É? Sem dúvida. Mas o clube tem, tem, porque independente do presidente que entrar ali, é como que isso acontece? A minha pergunta. como que o Pinheiros conseguiu fazer isso aí. É o DNA, né? Eu até brinco quando falo ah. assim, é esporte, clube Pinheiros. O que que vem na frente? Esporte. Uhum. É, é o DNA do a, clube. Mas essa teoria... Não, não eu concordo com você. <laughs> mas assim, é, o Pinheiros é o DNA, o tamanho dele, Sim. a estrutura que ele tem, o que ele oferece. Eu acho que assim, é, é, a história vai à frente. Uhum. Eu acho que assim, isso não é revertido por uma questão histórica. É. É a tradição do clube. Sim. É a tradição de você ter lá, você fazer Sim. uma conciliação que evidentemente é um clube social, claro. né? Mas você conciliar e assim eu vejo quando eu mencionei essa questão da, da, do reconhecimento, eu acho que é o reconhecimento e o exemplo, né? São as duas coisas. Então assim é, é importante você ter também esse exemplo ali para incentivar a prática esportiva em geral, inclusive do seu associado, que você está lá também para isso, Sim. né? Uhum. Tá, Gabriel, então, assim, a estrutura que vai além da, da Sim. parte apenas esportiva. Claro, claro. né Tem a parte de, de entretenimento para as crianças, tem uma escolinha lá pré-escola, né? Que a, é a escola maravil... da Tia Luci. É sensacional. É, eu sei, tem 60 anos a escola. É, tem tem um, até o pré-escola, né? Antigamente que Sim. a gente chamava. Né? A gente também A gente também não é, nada, infan... Agora é educação infantil, educação infantil né? Mas, mas a gente era pré-escola, pré-escola. Pré pré eu é, já é... nem sei mais. O meu filho estudou lá na escola do Clube. Maravilhoso. Olha esse equipamento que você tem de ir no recreio ou alguma atividade, ter aquele. Aquela imensidão, aquele clube, aquela natureza. Sim, sim. Agora, assim, o jardim do clube. Assim, eu sou apaixonado pelo Maravilha. clube. Então, assim, hum, sim, várias vezes você vai falando. <laughs> nós também. Você vai falando assim. Então, assim, e você agregar o esporte, eu acho que, assim, no fundo é isso. É o DNA. Tá. E você tem que dar esse exemplo. Fazendo assim, assim para mim, eu ali, como basquete, também voltando ao nosso assunto. Isso. Eu colocava, na época, o, o, o Guilherme Giovanoni, um atleta de renome, de ponto. Jogando lá, isso incentiva a prática da escolinha do basquete. Sim. Incentiva irem acompanhar os jogos de basquete, isso em todas as modalidades. Né? Então, assim, eu acho que é, uma, é um ciclo, e é, é um círculo que você Entendi. vai renovando. E, e o Pinheiros tem essa capacidade, e aí misturando o que o Gui falou também. E também, também tem, você, você é sócio do Pinheiros, você sócio tem, do... então acho que é muito isso, né? Você tem, tipo, a pessoa vivenciou o clube na hora que ele vai para um lugar de, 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 de sei lá, de chefia, você também entende o raciocínio, né? Tipo, você sabe a importância disso. Não e a então repercussão... pode chegar a meter o louco, né? E falar, é. Não vai ter mais. Não, é. não, e a repercussão. Eu, assim, hum. fui associado, claro. atleta lá de base. Exato. Cheguei ao adulto, não joguei lá no Pinheiros tá. e tal. Mas, assim, a repercussão do clube, quando você está, agora todo no mundo esportivo, Sim. desde como diretor do Pinheiros, aí você vai, chega em qualquer lugar que você vai, ah, eu sou diretor de basquete do Pinheiros. Ah, o Pinheiros. Assim, não há lugar Exatamente. em que não tenha essa reação. Exatamente. no Brasil e eu fui, não fui para fora do Brasil ainda é isso Sim. mas dizem que também fora esse reconhecimento por essa estrutura então assim sempre é, falo, é por ali. vocês e o Flamengo sempre coloco... não, eu, o Minas também o Minas, o é Minas é. É. eu acho que o, o Minas, Minas de formação até, mais do Flamengo é, ainda é hoje o Flamengo acho que está talvez é, maior no uh -huh. ponto de, vista de quantidade de, de esportes olímpicos talvez e ah. atletas também então né? tá um trabalho ótimo também no Sim. Flamengo nesse assim, Exato. a gente tem que é, é, não é concorrer é elogiar né é. porque assim, a gente precisa mais junto ao que o Gui falou, é subiu mais. o Quanto mais gente mais clubes, incentivando, é, investindo no esporte. É. Gente, esporte é canal de educação, né? A gente, essa, essa conversa, a gente ia é longe nisso. Não É, Não, assim, tá. é mas a gente é discute a formação, muito isso, é. E, e, e bem... realmente aqui nós, nós somos carentes, né? Não Exato. vamos ficar falando mal. Não. Carente. Não. O país é um país carente claro. disso. De uhum. Demanda investimento. Eu acho uhum. que assim esses esforços de, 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 de governo no sentido de as leis de incentivo. Agora aumentou até né, o percentual uhum. de, da lei de incentivo ao esporte assim isso gerar talvez um um é, um mais dinheiro né? esses clubes como Pinheiros Minas Flamengo acredito até que o Paulistano também tem vocês têm hoje um departamento só para lei de incentivo tem para captação para captação pra captação e para escrever os projetos também perfeito para todos os usos, as modalidades é, que é. Não. lá são divididos é. em quatro né eles fazem em quatro vertentes lá é, coletivos aquáticos individuais e, e o, me fugiu agora o, ter, o quarto. Mas tá. são, são quatro projetos tá. centralizados para essas modalidades, embaixo deles, desse, desse dessa mãe assim em cima, dessa árvore tá. mãe, as modalidades embaixo e captam em cima disso. Tá. Né? Tem, tem alto rendimento que pode, por exemplo, o basquete: a gente não pode usar o, o dinheiro para pagar salário. É. Mas você é. pode usar para apagar todo a estrutura. Você pode usar para estrutura, pode tá. usar para um o fomentar a base, fomentar projetos. Ah, isso que é, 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 ah, tá. é um círculo, é um círculo. Tá. Tudo é positivo, né? Tá. E, e, tem, e qual capta. é a sua função, assim, de diretor de basquete do Piero? Qual Aí, é a sua função? Fica mais fácil. Não, vamos começar. Ai, Como você chegou? É. É. Como você é. chegou <laughs> e qual a sua função? Então, ah. é. vou voltar um pouco antes. Eu joguei lá a vida inteira, uh -huh. né? Tá. Assim, eu joguei desde o pré-mini. Tá. Dos Pré-Mini até o Sub-21, oh. na nossa época que Sim. tinha lá. Não era 22 ainda, Sim. que hoje tem o 22. Até o Sub-21. E numa geração ótima e que, assim, amigos em comum aqui, vamos parar de falar com o Gui, que a gente fica até emocionado do nosso amigo em comum dessa geração, que é meu padrinho de casamento e tudo mais. Mas, assim, é, joguei a vida inteira lá, fizemos amigos, nossa, a gente tinha um time que tinha. É, bastante sócio, que não é uma coisa normal, depois de ser 16, 17, diminui o número do associado praticando o esporte competitivo, que uhum. é uma coisa normal. Tem a, a escola, a faculdade, começa a conflitar e aí você acaba muito parando. O nosso foi muito até o final. Só para falar de mim também, aí eu, quando eu, acabou essa história de base, ou 21 ali, o é, Pinheiro jogava a primeira divisão e eu. Meu nível técnico era um pouco inferior, ou a minha dedicação, uhum. vamos lá, controvérsia. <laughs> e aí eu joguei a segunda divisão aqui do Campeonato Paulista, três anos pelo Mackenzie, porque eu entrei na faculdade para fazer, eu fiz direito na PUC e administração no Mackenzie um período, Como comecei fazendo os dois. E no Mackenzie tinha um monte de basqueteiro, amigo. Tem então ainda. Lá, é, então, e eles montaram um time da liga lá, que eu era aluno, mas poderia não ser aluno, para jogar o Campeonato Paulista de, de clubes, não ah. o universitário. Tá. Jogava o universitário também. Mas de clubes. Então, assim, no Pinheiros é o meu time, o Gui conhece lá, é o Fábio Ferrari, Sim. o Junqueira, o Romano, o Gui Rossi, o Escorel. Assim, o nosso time é histórico lá, para a nossa vida, né? Não é histórico para ninguém, mas a nossa vida é que somos todos amigos até hoje. E... É o Xande ou o Marcelo? O Xande. O Xande, o Xande. E aí, na. na... Na faculdade também, eu joguei no, no nosso time lá. Eram esse, muitas pessoas que jogaram base com a nossa idade, aí tava já trabalhando, sei que esse dedicamento... Ah, joguei lá, era, era o Betinho que tinha o Álvaro, os amigos lá antigos, que eram mais velhos. E aí tinha o Tasto, um cara que jogou com a gente no Pinheiros. Aí eu joguei o Cris Ruiz, que foi do Sírio. O Daniel Shecker, que foi do Sírio. O pessoal ia parando e a gente jogava ali. Parando uhum. o alto rendimento, uhum. e jogava ali. Ora. Jogamos três anos, chegamos na delícia. fase final. Uma delícia, ah, uma delícia. Jogava no Mackenzie. Então aí, de lá parei. Uma hora eu parei, né? Uhum. Chegou. Chegou, né? deu. Eu, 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 assim, tinha que abrir espaço para uns mais novos que estavam vindo. É, tinha um sem, Guilherme Giovanone. Deixa, e deixa, de jogar, espaço, deixa eu de jogar, deixa eu Se o cara... Não como é que faz, né? Deixa os pequenos jogarem. Você já me entendeu, é. você já me entendeu. <laughs> E aí eu fiquei assim, acompanhava lá o basquete, sempre é. foi a vida do clube. Aí você vai lá com o filho, como a gente falou aqui, Sim. é uma outra frequência o clube, vai pro parquinho, muda vai para o muda... clube, né? É. Tipo, ele muda de, você é. muda, você outro... sai da quadra, vai para outro lugar, vai pro restaurante, vai pro o é, então... vai... <laughs> de E aí por, por essa coincidência, como ah. que aconteceu? Há quatro anos atrás, que foi o um período um pouquinho antes da pandemia, ah. é, uhum. o, houve a mudança lá de, de diretoria no clube e tal. E aí, esse amigo nosso, irmão nosso aqui, meu e do Gui o Fábio Ferraro, virou diretor de esportes do clube. Tá. E aí eu falei, pô, Fábio, que legal, não sei o que, ele sempre foi envolvido lá na Sim. política, ele é conselheiro e tal. Sim. E aí ele pô, não, você vai me ajudar, vai me ajudar aqui no basquete e tal. ele sabe quando você foge, né? Claro. Não, não. Tá bom, não, tá tá bom, tá bom depois depois a gente fala, fala mas a gente é, fala. Isso, Ou é. falam, mas você, não, não, aí você tô lá, né? é. <laughs> Você quer que você conte o fim da história, é isso? <laughs> Porque é tudo igual, Vou ter que contar um elemento dessa história aí. É, quem que puxou essa mãozinha quem que estava indo aí? Quem que puxou? Aí, aí é. o Fábio fala, e tal, daí é. foge um, um pouquinho e tal, daí, não, não, você vai me ajudar aqui e tal. Uhum. Puta, Fábio não dá. E aí eu, eu, falei, eu falei aqui, né? Eu me informei em direito, sou advogado, trabalho, tenho um escritório. Uhum. E tava no momento lá com um monte de coisa, não sei que, tava difícil mesmo. Você fala assim, poxa, não sei. E nessa época você não sabe também o quanto vai se dedicar. Beleza, você fica meio preocupado. Aí eu falei putz, não, dá o Fábio em silva, não, vem almoçar aqui no escritório. Gui sabe até onde é? Sim. Vem almoçar aqui no escritório, vamos conversar. Eu peguei meu carro e eu saí do meu escritório para ir almoçar lá. Pronto para falar não. Caiu. Eu fui para lá para falar na não. Você caiu na rede. É. Pior. Cheguei lá, subi, Oi, tudo bem? Quem trabalha com o Fábio na mesma empresa? O grande Ferrarão. O seu é. pai. Tio Ferraro para nós aqui. É. Tio Ferraro. Só para. É, pra... Pra... Por favor, Gui. O, o Tio, tio Ferraro. Ferraro. Que é o que Carlos Ferraro. Eduardo Ferraro, é, foi quem me trouxe para São Paulo. Quem me trouxe para o Pinheiros lá em 95. Ele era o nosso diretor. E era um paizão nosso aqui. Todo né? mundo e ele é até um... hoje, pelo é amor de é Deus, isso. são 30 é. anos, gente. 30 anos que eu conheço a família. É, e o Ferraro, o pai, que, que me trouxe aqui. Então tenho, por isso que a gente tem esse carinho muito grande. Todos é ali que passaram tem um carinho muito grande por ele. É já levantei a bola e o Gui já me trouxe de volta. Porque aí eu chego lá, chegando, tudo bem, oi tio tal. Vamos almoçar. Ou seja, ser é o Fábio, eu e o Ferrarão. Lógico. Aí você entra no restaurante. Ô tio, tudo bem? Como é que tá? Como é que tá a família? Aquela conversinha toda. Aí o tio Ferraro pega antes de qualquer coisa. Fala, meu filho, é o seguinte: tem coisa quando o amigo pede que a gente não pode falar não. Hum, hum ele foi no braço. Aí sabe quando você Nossa. olha assim, o tio Ferraro fala assim: eu não posso falar aquele palavrão pra ele, né? Excelente tática. E eu não tenho pra onde ir. É e aí eu agradeço a esse dia até hoje ah. aí um pouco que estava falando aí porque assim de fato é, beleza. Oh, falei vamos lá não vamos lá te vai tá, aceitei e começou e assim resumindo vou só dar alguns momentos óbvio que eu amei uhum. óbvio que assim eu, eu sou apaixonado por esporte uhum. Uhum. mais ainda pelo basquete, entre os esportes, apesar de adorar assistir, assim, uhum. tudo que é tipo de esporte, acompanhar, acompanho bastante, não falar de outros esportes aqui, esses menores que o Gui falou aí. <laughs> a, gente, a gente fala de todos, eu dou dica de aposta, assim. É, sim, boa, sim, boa. Sim, a gente sim. gosta assim. Sei que... não, eu acho que sei, né, mas não, a gente se acha importa. bom também. Tá ótimo. É. Aí, aí, é, assim, então, essa situação uhum. de você Começar a fazer alguma coisa, né? Não é profissional, porque não há remuneração nisso, mas é uma dedicação a uma coisa que você gosta, Sim. sabe? Sim, claro que eu gosto da minha profissão, claro que eu tô bem no que eu faço e tá, mas poxa, é, é um privilégio você fazer. E aí eu vejo o guia aqui que seguiu uma carreira, tá. é um privilégio. A gente oh. tem que olhar até para os atletas atuais e olha, é um privilégio, Sim. por mais que seja sacrificante, tem um lado tem difícil tudo, e tal. Tudo. Mas, cara, é assim. Se você gosta, você tá, é, é, não é, não é, normalmente você não consegue fazer aquilo que você mais gosta. É o normal da vida. É. Vida e é, é, assim. é a coisa que né, a pessoa fala, poxa, ah, quais são os sacrifícios? Pô, gente não tem final de semana, não tem aniversário, não tem casamento, não tem festa de final de ano, não tem nada disso. tem nada. Aí você pergunta, poxa, mas e aí a profissão é boa? Falar é a melhor profissão do mundo. Claro. Sim, é o que você ama. Assim, é? Não, não, é no, não é uma coisa automática que você conseguir claro. fazer. As porções, às vezes, você, no momento da sua vida, é um emprego que você perde, ou um, você deve que trabalhar em outro lugar, que não é aquela coisa 100% que você uhum. E ali, talvez, a maioria dos casos, é uma coisa que vem de uma vocação sua. O esporte uhum. é uma conquista. Né? Mas, bom, que seja, a, aí você começa a trabalhar com isso, volta aquela coisa legal. Né? E aí, vamos lá, passamos o período da pandemia, que também me deu, trouxe um conforto, nesse total desconforto que todo mundo passou. Assim. É, falando em NBB, né? A hum. gente, quando eu assumi, estava tendo a temporada e foi aquela temporada que, quando veio a pandemia, o fechamento e tal, a temporada parou ela nem terminou. Vocês né? é. lembram, três anos é. atrás, a temporada exato, nem terminou. Exato, exato, exato. A colocação ficou aquela que estava no, no, na fase ainda de classificação, não tinha começado é. os playoffs e terminou ali por uma Sim. situação de, gravíssima é. da pandemia mundial. Foi março, mundial. Né? É, foi foi março é, é, então, é. e aí não ia voltar não até junho. É, e aí as coisas foram. É, é, procurando alternativas, né? O esporte uhum. se posicionou para voltar uhum. e aí a, a, a temporada da NBB seguinte começou em outubro com todas aquelas regras de é, é, segurança, de saúde, Sim. procedimentos e tá. tal e que na época era assim público ginásio fechado, restrição de, de pessoas, tudo. inclusive claro. com máscara, todos aquela aquele exames, aquela, toda aquela logística complicadíssima. Sim. E, e, e claro. a gente lá no Pinheiros jogou na temporada e, e teve uma temporada. E aquela história, aí vai todos os privilégios que você estar envolvido nisso. Assim, podiam ir quatro ou cinco representantes do clube. Então, assim, no momento que todo mundo estava trancado em casa, a gente sofrendo, as família sofrendo, o mundo inteiro sofrendo, uhum. eu tinha esse escape. Eu ia assistir um jogo de basquete da quadra, claro. de máscara, com todo o sacrifício. Mas, assim, acabava sendo uma coisa Óbvio. também Nossa. boa, Sim. né? É. Assim, no sentido. Sim de você Não, ter vida todo mundo preso sim, em casa, sim. é todo todos nós, né? Sim. Então assim, esse começo já tem esse coisa marcante. Agora o resto é isso, né? Que assim, você ter esse contato com o atleta, voltar a ter sim. agora com uma posição diferente, você já mais velho, viu os moleques ali. O Pinheiros é um time, um clube com essa com essa essa veia também de formador, né? É. Da base do basquete também, da base muito forte. É isso. Vamos falar é. disso? É. Mas, olha, comecei a ter esse convívio. Então assim, eu agradeço o tio Ferraro. agradeço o Fábio. Uma vez eu fiz essa declaração já até para Adriana. É. A Adriana um dia deu bronca no Fábio, que o Fábio tava me ligando de noite para falar alguma coisa do basquete. Eu falei assim: para, Fábio, para de ligar pro todos essa hora, que saco, hein? enchendo Adoro. ele essa hora, não sei o que e tal. Aí a gente é muito amigo, passando um Réveillon juntos. Eu falei, Dri, eu vim fazer uma declaração aqui para você. A declaração de amor. Faz assim. Não precisa ficar reclamando do Fábio, porque ele, nesse ano, ainda mais com essa situação que a gente viu, ele trouxe uma das maiores alegrias. Tira a minha família, ele dá uma alegria para mim aqui nesse momento. É. Então, deixa ele me ligar e tal. Não, Daí tranquilo. a Dri ficou mais confortável com uhum, isso. É. Então é isso. Mas aí, vamos lá agora, porque aí entrou nisso aí, né? Nesse trabalho lá no clube lá. E eu acho que vamos passar pra é, essa de... É, eu queria entender qual que é a sua. Fun... Tipo, o é. que um diretor de basquete faz no PIA? Tipo, você lá. cuida da base até o adulto. É. O que, que você cuida? Porque eu, eu penso mil coisas. Ixi. Sei lá. É? Não sei. Então são mil e duas. São mil e du mil mil duas. E lá, tá vendo? Brincando. Exatamente. exatamente. Quando eu entrei, a gente tinha uma divisão lá que era eu cuidava do alto rendimento. Tá. Então eu cuidava do time do adulto e do da LDB. A ah, LDB, do Sub-22. Tá. E a base tinha o Marcelo Escorel, outro amigo nosso, que ah, perguntou aqui, tá. que estava cuidando disso. Mas, tipo, tudo feito em conjunto. Somos amigos há 40 anos, para não falar 30, porque é. o tempo já passou para nós mais que para o Gui. Mas é, há 40 anos o Marcelo e, e somos sou um amigo de todo mundo lá. Então, a gente, eu, eu mas é cuidava junto. Então assim, o que que faz? Você cuida dos times, vamos dizer assim. Então tem a parte administrativa que você tem que fazer toda a relação com a federação e etc, tá. a inscrição dos times e tal. No clube você tem a escolinha, que é do 9 até o 11, aí no 12 começa hoje em dia os campeonatos aqui da Federação Paulista, uhum. que tem 12, 13, 14, 15, 16, 18 e 20. Não tem mais 17? Não, então mudou. Aqui na pandemia, hum. é, a, eu acho que a Federação Paulista foi a única que fez isso no ano seguinte não voltou. Então, assim, a gente tem aqui em São Paulo 18 e 20. E que era, antigamente era 17 e 19. Que é, 16, 17 e 19. Exato. Isso. Agora 16 aí tem 18 e 20. Porque naquele ano que eles perderam o um ano, né? Uma geração perdeu ah. o ano, não teve o um ano. Em março parou, aqueles meninos que eram 19. E viraram adulto. É, o 18 no outro ano já não jogou. Isso. Não, ele não jogou o ano 19. Então aqui teve isso e assim eu, eu vejo com bons olhos isso porque eu acho que você estender um pouco essa carreira e eu vejo isso também pela ldb misturando as conversas aqui você tem a oportunidade de ter um campeonato. Sim, tem jogador que às vezes demora um tempinho mais para amadurecer. Sim. Tem um jogador que não estoura ali naquele momento um ano dois anos de, de, de ou não coisa. teve oportunidade. Não teve a oportunidade então assim. E com 19 anos, pum, acabou, tchau, você não vai ter. Ou você vira adulto profissional encaixado num clube aqui, ou você para de jogar. E aí você empurrava, talvez. né? Entendi. Você cortava você assim. Então talvez seja uma coisa interessante se uhum. ver, apesar de ter o lado negativo de você não ter aquelas é, é, idades que são mais ou menos é, a estrutura do, do sistema da FIBA para as competições internacionais. Sim. Mas você acaba adaptando isso. Ah, né? mas isso, sinceramente. Voltando para o Pinheiros, você cuida disso. Então faz tá. a escolinha, que é para associado, você do é 12 rápido. até lá, você tem isso, e aí tem o ALBB, que é um campeonato de, de tempo menor, uhum. é um time, três meses de, de campeonato, e o NBB, o time adulto, adulto que joga lá. Então você vai, desde a da montagem do time, a relação com os pais, Comissão a técnica, relação com a seu técnica. Mas viagem, assim. E... É, mas assim eu... vamos, vamos, ah, reclam aí, aí tem vamos reclamar pra... menos pelo, pelo elogio que você fez no começo, nós dividimos aqui. O Pinheiros tem uma estrutura, é. assim... Esturda. Então, assim... Mas é bom até, vezes, ter esse entendimento de o que faz... Né? Tem muita coisa é. para fazer. É, é, é bom, mas é importante é. as pessoas terem essa dimensão. Não deixa de fazer, é. que a estrutura faz isso. Exato. Mas alguém está fazendo. Então, Exato. tem o tem um responsável do basquete, o Pinheiros tem um departamento é. de esportes que é gigante. Até para dimensionar a importância do esporte. Porque, às vezes, a pessoa fala assim, ai, ah, gente, mas esse dinheiro... Foi que o Miligênio veio aqui e foi um negócio assim, ah, mas você vai colocar 100 milhões no esporte, mas e a saúde? Né, que ele fala, é, ele e fala gente, não é de, de um para colgar no outro, perfeito. entendeu? É você entendeu? qual a importância do esporte, além de crescimento emocional de, de uma pessoa, tem também a questão tipo de estrutura mesmo, assim, sabe? Ah. De você é camiseta, time. É. É, é, coerida, é um fisioterapeuta. É, logística de viagem. Logística de viagem. O pré-mini, nem sei como chamar. Pré-mini tem que viajar é, pra Mauá. A, e a logística que... começa pelas quadras pro treino. Exato! É Porque é tem têm 400 é horários é, é discussão no começo do ano. Com Mas tec... o ginásio azul é sempre do basquete. Não, o ginásio azul é sempre. Olha e futsal, agora que ah. também está crescendo. O azul e. ainda ainda tem atividades extras eu em horários alternativos. No azul de é, já teve uma época que tinha Tai então assim são os equipamentos do clube e tem que dividir claro. a questão Sim. é, é só fazer uma gestão gente. uma organização não, então, como só fazer então, uma gestão desculpa, <laughs> dentro desse universo você é, tem que fazer é, é, exato, é e fazer sacrifícios coisa. às vezes a gente teve lá um, um é muita... quebra-cabeça no ano passado uhum. que é, a seleção brasileira é, nos contatou para fazer o período de treinos antes de uma janela. Acho que tinha uma janela basquete, da FIBA que de basquete. É. Uhum. Sim. Aí falou: "Beleza, queremos treinar aí". Foi maravilha. Imagina, que delícia você receber a seleção brasileira para o clube Óbvio. como um todo. Você ter essa, essa atração. Hum, e aí? Não, e aí eu tenho que pegar um horário <laughs> lá no polo Esportivo, eu desacomodo o basquete, o vôlei no meio da Nossa. Superliga, no meio do NBB. Aí vai para o azul. Mas beleza. Conseguiu. Abre você tem que fazer. Como agora, por exemplo, e, ah. e agora até Elogiando aqui, né? Você falou, hoje nós temos lá um presidente basqueteiro, né? Sim. O Carlinhos Brasolini, Brasoli. nosso amigo Sim. também, mandar um abraço uhum. para ele aqui. Acabou de promover lá duas competições de, de nível internacional até, uma de judô e uma de esgrima. Eu acho o máximo ele se transformar o poliesportivo. Por uma competição de judô. Você tem os quatro tatames, parece uma Olimpíada, é sensacional. É, Sim. é verdade. A, a, a esgrima, eles fizeram seis ou sete, nós vamos falar errado aqui, mas se chama pista? ou isso. É pista que eles chamam? De... Eu acho que é pista. E você faz assim, a, a concomitante, né? Como é, no, como é na Olimpíada? Você vê, eu acompanho, né? Com uh -huh. aqui. Você vê várias lutas no, nos tatames uh -huh. ao, ao mesmo tempo. Né? Então, assim, e você vê aquilo, é, é sensacional. Mas tem um custo, qual é o custo? Bom, São cinco dias do ginásio. Inoperante. É. Para as demais para modalidades. É. Aí você faz essa logística toda lá. Oh. Mas assim, eu sou super a favor lá. Ah, mas é, gente. É, Porque mas, isso é a promoção Mas do também esporte. Tem, tem o outro lado. né? Porque assim, muitas vezes, se, se você pega uma estrutura, é, e o Pinheiros é praticamente uma cidade, né? Sim. Mas se você pega uma, uma estrutura de uma cidade interior e você faz um baita de um ginásio e você não usa, é custo para a cidade. Perfeito. Né? Então, é que nem falam de avião. O avião tem que estar tá voando. Porque o avião parado, ele é custo-prejuízo. é, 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 prejuízo, é, juízo, né? é, é e, e quando você tem uma estrutura dessa, e você está girando, está é girando, está é girando, é isso. Tá girando é isso. isso é bom para o clube, é, é. bom, é bom para todo mundo, é bom para a estrutura. É isso. Mesmo é um que, equipamento porque fantástico. A, porque a manutenção continua sempre ativa, é né? Porque ah. se o negócio fica parado, você não fica mexendo. Aí você vai ver, ficou tudo envelhecido, é você não usa mais. É isso, é isso. Eu, eu 100% isso. E agora a vai receber o, no final do ano, já, teve, já, já dentro dessa logística, já fomos avisados ali. Uhum. O departamento já avisou que vai ter uma competição de natação lá. Se não me engano é tem o é, Maria ah, Lenka, e e Zé Finca, né? Tá. Um isso, mês, isso. Não sei qual que foi agora tá. e o outro vai sair lá em novembro. Uhum. E aí durante a competição eles vão usar a estrutura do, da, da quadra do polo esportivo para fazer toda aquela parte de apoio. Sim, que o atleta fica lá, depois ele vai. E ali no clube vocês que conhecem, quem não conhece fica com imaginação é assim. É, é por baixo que você passa, se acessa de um para o outro, sim. super fácil. Sim. sim. Então, vamos explicar. Dá para é. ver essa câmera aqui, ó. Então você imagina, vamos ver aqui, ó. Aqui tá a esse, é, esse é o prédio, isso. né? Desse lado do prédio está a quadra aí, de pera basquete. Espera aí, peraí, Guilherme. Espera é. aí, vamos ver se vai, se pode, ele ir, vai. pode ir, pode ir. Pode ir. ir. Então, aqui, isso aqui é o prédio do Pinheiros, né? Então, desse lado no, no térreo ali é a quadra de basquete e aqui é a piscina olímpica. olímpica E aí você tem Por essa baixo mesmo. conexão aqui. É, é. Né? Por isso que, que usa-se de passa apoio. É o pelo vestiário, é. Por, por cima no segundo andar você é a vai arquibancada. Para a arquibancada, é. ah, arquibancada aí, tanto do ginásio quanto do para os atletas ali é ótimo é. você sai da piscina desce ali pelo vestiário que é onde eles ficam Sim. isso e aí eles vão a zona vai ficar ali Sim. e aí você não vê não. Você, quando você vê é que eu falo também né te acompanha você vê lá a Olimpíada ou você vê algum outro campeonato mundial de natação aí você olha assim nossa, os caras filmam, né? É, onde Gustavo Borges ficava lá, mentalizando, exato. não Aí sei o tem, quê. Aí tem, tem as, as, as marcas fazendo a, a massagem preparatória, sim, a recuperação, sim. o cara se concentrando, fazendo aqueles exercícios e tal. Você você acha, quando você olha, puta, que legal, né? Então, imagina que legal. É, é, Essas zonas é. de apoio tem que ter em algum lugar. Sim, exato. É. É. Né? Então, assim, mas assim... É um baita de um evento. Não, é de primeiro nível. É uma... Clube é é uma... De primeiro... Não, não digo, mas você assim, tem que fazer isso mesmo. Você tem que incentivar isso. E eu acho que isso. é legal que, eu, eu que ele que é prioriza tudo, porque às vezes fica negócio... Aí é um clube que só prioriza vamos lá, o basquete. Aí fica... Gente, é mas eu preciso usar meu... Minha qua... Não, mas o basquete precisa... Não, é, ali não. é assim. Não, não, não. Todo mundo vai ter seus passos, é. lugares... Eu já prioridade. mandei agora, inclusive, porque já me mandaram uh -huh. as datas. Eu já mandei lá para o presidente da NBB e falei assim, olha, nessa semana aqui, uh -huh. eu não posso mandar o jogo aqui. É. É. Entendeu? Aí é, é programação. Desde que você faça com antecedência... Você é avisa, Sim. você comunica. Aí, assim, estou brincando com a NBB, que a NBB tem esse... Você passar Sim. as datas ruins, eu sei que a Superliga também tem esse cuidado uhum. e tal. É. Dentro do possível, você vai ah, ajustando. Mas é verdade. Vocês têm muita modalidade, meu é Deus. Muita de modalidade. Um jeito, é muita um é. modalidade. Mas é muito legal, é muito é legal. Incrível. Essa história de também usar o equipamento, que é o que eu estava falando. É. Você usa o equipamento. É. Aí, estava tá faltando um pouco? Vamos investir no né, equipamento tá ah. novo, então. É. Constrói um novo aí. Tá, se tá acontecendo é pouco. Claro. É, a gente, a Ué, gente brinca que o, faz parceria, o Pinheiros colocar. é um, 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 gigante, um lego gigantesco, né? Que não para aquilo ali, né? Tá, tá sempre. Ah, não. Reformou aqui, beleza. Aqui ficou novo. É bom, verdade. Tá sempre aqui. reformando. Sempre reformando. Sempre é reformando. verdade. Alguma coisa sempre fazendo. sempre um. Um coisa de obra ali rolando. É. né? Sensacional. É. Agora, Sensacional. Te, agora deu o meio tempo, Guilherme. Se quiser fazer deu um um meio tempo, ah, então o meio tempo. Então, posso aproveitar aqui rapidinho, só pra falar da porque nossa. Porque a gente falou de seleção brasileira, a gente falou, tem um monte de coisa. Teve a seleção brasileira feminina. Seleção brasileira que feminina que foi campeã e a... das Américas agora, invicta. invicta. E a gente que não é tonto nem nada, a gente foi lá. Eu e... fui lá e fiz uma apostinha, porque eu tava pagando muito bem. Aliás, eu fiz lá na KTO. Na semifinal, o Canadá era favorito contra os Estados Unidos. Eu falei: não, o Canadá, os Estados Unidos vai ganhar. Ganhou? Porque era a minha torcida. Porque ah, é, porque os se Unidos... não pudesse não porque ganhar. Porque os Estados Unidos tinha que ganhar, porque daí o Brasil ganhando já classificava o Pré-Olímpico Mundial. Porque então eu fui contou, lá e a minha postinha, vivo, né? Ganhei na semifinal e na final, os Estados Unidos estava como favorito por pouquinho por pouquinho. Mas é por a Brasilzão, é nóis. Então já aproveita, tem então, campeonato de tudo, é toda modalidade. Agora no final do, do no meio do ano, começam os campeonatos de seleção. É, aí vai ter Mundial Masculino também. também né Então acessa aí, ó. QR Code na tela. Copa KTO. do Mundo das Mulheres. Copa do Mundo das Mulheres foi no ano passado. Não, de futebol. De futebol! É que é. né? É, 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 eu não vejo esses outros esportes que não eu vejo. Não vê? Eu vou fazer TV, então. <laughs> Tem que ver. O Ele Brasil tá forte. Passou. É, então, tá vendo? Então já tô tomando, já tomando vários esporros aqui Man. enquanto a gente tá falando da KTO. Mas é isso. Quer recolher no ar? Vai lá, faz seu cadastro. No primeiro depósito, código Giova, 20% de bônus. Eu tenho outra pergunta, Dupinha. Calma. Eu vou fazer. só eu? Não. Não, vai. Desculpa, cara, mas é assim. Tem muita gente nova assistindo. E o que mais rola de comentário aqui no canal show é, tipo, como eu faço para ser, sei lá, como eu faço para jogar... Para entrar num nada. clube. E sim. agora eu quero, como faz para um jogador, no basquete, tá? Sim, não vamos, sim. porque senão vira muito coisa. É semelhante, mas é, muito mas, É, como que faz para alguém entrar para jogar basquete no Pinheiros, categoria de base? Todo final de ano. Boa. A gente divulga. Tanto na rede social do clube como em canais aí uhum. de basquete, né? Claro. Como aqui, ou Poxa, em outros. Manda pra gente. Vamos manda mandar, nós, final nós. desse ano tá comprometido. Pronto. Uhum. Nós mandamos, nós fazemos um, um firezinho, não é isso? Linguajar é bonitinho. É, é, Olha, é, eu aqui Marte, nas Marte Marte, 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 Marte. é, beleza, eu, eu chego. É o flyer lá. da nossa cidade, que a gente entregava, né? É da nossa idade, então Entregue, tudo entreguei, bem. Entreguei, tudo mais. bem. É que aqui tá Z, é a geração Z. Ah, eu não entendo disso. Mas tudo bem. A, a gente faz isso e faz peneira. É o jeito tradicional ainda. Então abre por idades. Você tem alguns que você já, já observou, né? Você já conhece, uhum. mas é aberto para cultura interessado. Mundo, isso. E são agendados horários e tem, tem lá o, o rachão lá da, da peneira, como faz E de fato, pelo Pinheiros ter essa relevância, tem muito Nossa. interessado. Sim. Então você vai e tal, a régua limite, é alta. Tem, tipo, ah, já chegamos. Tem, tem, tem por, ser... ah. porque a gente tem uma, dentro do clube, ah, tem mas... a, é, os, os associados e os militantes, né uhum. que a gente chama lá militantes, uhum. tal, que são os não sócios que são contratados para jogar Sim. nas categorias de base de diversas modalidades. Ah. E por modalidade tem um número determinado de Militante militantes que você pode usar. A gente tenta sempre utilizar, é, é, um, um, principalmente de 12 até o 16, um número menor uhum. dentro da possibilidade porque também é aquilo que a gente já falou aqui, né? a partir dos 18 e 20, diminui o número de associados que claro. continuam praticando. Tá. Então, você tem a tendência de ter mais, muda às vezes de geração a geração, mas a maioria claro. acaba tendo isso. Tem uma, uma situação interessante, que é, a gente está tentando é, trabalhar mais, porque isso já existe lá no clube, que tem essa, hoje em dia, essa globalização, esse mundo pequeno que virou, né? Uhum. Muita gente indo fazer college fora, né? Uhum. E o esporte é uma porta para você fazer uhum. a universidade Oxe, lá. Não só para você entrar, como às vezes até para ter bolsa, seja parcial Todo. ou tal, que é um baita do incentivo financeiro, inclusive, né? Uhum. Então, assim, a gente tem muitos, muitos meninos lá que acabam também nessa idade indo fazer fora. Você perde, inclusive, às vezes, o sócio. Bem qualificado, que Sim. estaria jogando ali, que mas vai. é uma coisa ótima também, né? Então a gente até está fazendo isso aí, com, com, estruturando um pouco mais isso, como até uma divulgação, porque isso aí atrai até claro. a família se envolver mais, porque o, o pai a mãe também vão ter essa mesma intenção, porque nós que jogamos moleque, a gente acha que a gente é o melhor do mundo e que aquilo que a gente está fazendo, né? É. Né? É uma coisa mais é importante lá. do mundo Sim. é o nosso jogo de sábado, uh. né? Nada. Nada, varia. É, imagina. <laughs> Não, imagina, as famílias que, na, O jantar da sexta tem que é. ser assim, porque é. Os, os pais como devem sofrer. Que eu vou né? perder é. esse jogo de é. sub 12 É isso, é isso. <laughs> oh, fui muito ver meu primo jogar no Pinheiro é. pra Mini, que é, é o ó, enxame de abelha, né? A bola tá aqui e vai todo mundo. Isso, isso. <laughs> é uma é delícia, é uma eu delícia. Eu falo, gente, pelo <laughs> amor de Deus, abre a é, é uma delícia, é uma delícia. É muito é é bom. Mas é por aí. e meninas. Então, por enquanto, não. A gente, assim, estamos tá. agora na escolinha com várias meninas. Tá. O desafio, tá. a dificuldade de você fazer a base feminina é que você não tem equipes para disputar muito e aí eu acho que é invertido de uma situação que a gente viveu aqui. É, o basquete feminino, de base também, mas o, o, o adulto também, ele é muito mais concentrado no interior. É. Né? é. Então, assim, se eu montar um time lá, a gente já montou algumas coisas e tal... Sim, é muito difícil você jogar o campeonato. Porque é tudo fora. É tudo fora e longe. E a quantidade Ai, das meninas ainda é interessadas menor. ao basquete é menor. A gente até fez lá, até foi essa ideia, foi do Marcelo Escorel, na né, época que uhum. ele estava lá, é, juntando até com o Xambinho do Paulistano, outro amigo aí, que é Sim, diretor de, eu de base Xambinho, do Paulistano, conheço conheço Xambinho, Xambinho contemporâneo de, de faculdade e tal, é, de tentar fazer uma junção dos clubes. Porque você não tem o um número, juntar claro. Pinheiros, Paulistano, Hebraica, tentar fazer ali as meninas interessadas em montar o time, ah. mas aí vem esse segundo projeto assim é difícil tá. é difícil eu acho que assim tem essa situação que é ela é eu não sei a origem né histórica cultural por quê mas não, ao passo também que o, o basquete o feminino é mais difícil de você conseguir a base é. com bastante no vôlei é, é, o inverso, é o inverso né o vôlei é. feminino então lá no pinheiros na base times formados e tal o basquete só tem o masculino é. e o vôlei só tem o feminino Entendi. e aí você vê como é possível é possível é porque o handebol tem os dois é. E é com um sucesso tremendo, o handball. É talvez você, talvez, um, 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 não sei como foi na época de vocês, era um, era um esporte mais escolar. Sim. Na escola, é. todo mundo joga o handball. Verdade. É engraçado. O handball é, é o futebol que você faz gol com a mão. É Porque isso aí. Tem gol também, né? Verdade. Ah. Faz tem gol, é. Tem a gol. cultura brasileira, aqui do futebol. Sim. Exato. Então, assim, mas lá no Pinheiros a gente tem o feminino base Sim. e adulto, handball, masculino e feminino. O vôlei, competitivo, Sim. só tem o feminino e o masculino, é. e o é isso. basquete e E você masculino. tá no, na base do Pinheiros e é isso. É, é muito espelho do que é o basquete adulto. É, é a base. É isso. É, é isso. É isso. Então, é isso. Vamos isso aí, mas vamos agora. lá. A gente é. O problema do basquete. Mas é por aí. Mas voltando à <laughs> sua pergunta primeiro aí, interessados, vamos compartilhar tá. com vocês no final do ano aqui, quando tiver as datas. Divulga com e aí prazer. Vocês, ótimo. Muita óptimo. gente pergunta. E às vezes a gente. Às vezes é, a gente pega alguns que fazem peneira, a gente é solta. É. Mas é bom saber. Ótimo. Às vezes a pessoa tá vamos escutando lá, lá. todo final do ano. Aliás, todo mundo aí que tiver peneira, manda lá pra é. gente, manda nas nossas redes sociais, é. que a gente. Que é, é isso. Tem, eu passei peneira, tem. eu passei peneira no, no polistano também de. Pra jogar o vôlei. De jogar vôlei. É. é peneira, a gente ainda é peneira. É, não, e é. às vezes tem talentos, pessoas ali que, né, é, que não teve oportunidade. Que é, exato. Não é o que a gente precisa fazer, precisa aumentar. É, é. aumentar. É, precisa aumentar. Precisa aumentar a prática. Exato. É, é ali embaixo, é pulverizar. É, Eu agora tenho uma outra pergunta, falando sempre de Pinheiros, mas aí mudando. Por, por alguns anos o Pinheiros teve um patrocinador forte, né? E no meu entender não utilizou tanto os jogadores da base quanto podia no time principal. Né? Depois sai esse patrocinador fo forte e, para mim, é, eu falo para mim porque eu tive essa oportunidade no Pinheiros exatamente por causa disso. O Pinheiros não tinha um patrocinador. Qual que é a solução? Base. Vai lá, molecada, vai lá. Hoje voltou um pouco isso. né? A ideia de vocês, se aparecer um patrocinador forte agora, a ideia de vocês é fazer um time forte para brigar ou uma mescla? Mescla, mescla, mescla. Assim, evidentemente que esse momento vai exigir uma conversa, uma reflexão, porque vão ter os interesses também do patrocinador. Claro. Então, assim, não dá para a é gente responder difícil, né? objetivamente, sem ter a situação claro. é, ali, né, precisa para você falar. Mas, assim, desde que eu assumi, essa foi a intenção. E a gente vem fazendo isso. Ah, ah, mas, mais o que eu acho que, assim, dá para conciliar, né? Eu acho que dá. Dá para conciliar, assim... É, é planejar também, mas assim você não precisa abrir mão da, da base, para, não precisa é, vamos chamar, não, você tem um time forte, talvez não com tantos jogadores jovens, adulto, você não precisa abrir mão da base, você pode também valorizar a base ali, você dar oportunidades que talvez a, a pessoa não tenha outro lugar também para ficar lá, mesmo que sem muito espaço no adulto. É, porque mas assim, a ideia é dar espaço, continuar o que dando espaço. Eu vejo, no é, por exemplo, é, Lucas Dias, Jorginho, Humberto, é uh, Caboclo. Todos eles foram crias da base do Pinheiros, mas eles não se destacaram no adulto do Pinheiros. É, é. Eu acho que tem dois momentos, eu acho que assim, porque eles estavam sem tanto espaço. É isso, eu acho que assim, você tem que fazer essa, essa, essa oportunização. É. E você pode ter um time forte com isso. Eu também acho. Tanto que eles foram campeões da Paulistã. Exata. Exato. Isso não impediu que o time que eles foram como promessas jovens ah, é, fosse campeão. Uhum. Sim. Né? E também tem uma outra coisa também que eu acho que é muito legal também no Pinhe fazer ou ter uma cultura no Pinheiros nesse sentido que é então, esses próprios jogadores. Não é também porque depois eles ficaram velhos no quarto, quinto ano deles vindo jogar? É legal você ter uma identidade também. Sim. Aquele jogador da base ficar o claro, né? Mesmo claro. mais velho, ele fazia a carreira lá e você retê-lo lá. É. Ah, mano tô tirando... Mas ele é fruta da casa aqui, é uhum. produto interno nosso. Uhum. É, é até um estímulo para o outro que está vindo sair, claro, sabendo claro. que o momento dele vai chegar, Sim. o espaço dele vai ter. Então, assim, eu, assim a gente continua nessa pegada. Assim, uhum. O primeiro ano foi quase todo base, até porque ficou aquela pandemia, não sabia o que ia. A gente é. tinha uma geração... E aí eu, de eu, eu lembro que foi nesse ano que você entrou... Rolou um boato muito forte, inclusive acabar o adulto do, sim, do Pinheiros. Então, gente, tipo, e assim. Não, crise. Mas Seria, não, eu não foi. Eu é, não lembro, é, eu não, ah, não, não, eu não lembro. Pânico, eu, não lembro ó, eu também não. Pra mim é desde anos 90. É. Basque, pode ter jogado segunda divisa, não, mas, mas não adulto, ter. É para mim nunca aconteceu e eu lembro que tava uma conversa muito forte uhum. teve porque a decisão foi muito em cima mas aí foi aquele momento de pandemia que a gente falou né sim. Assim, era a própria incerteza do campeonato Tudo era sim o clube preocupado uhum. com a arrecadação com origem nesse momento os patrocinadores Inspiraram. diminuíram porque de fato todo mundo ficou preocupado claro. né então assim era, uma era um projeto então assim mas assim realmente como foi uma decisão no final realmente teve eu lembro disso uhum. aí falei, não não vai ter mas nós estamos fazendo de uma forma que seja possível ainda fazer. mais o Pinheiros que, não se assim, é, você geralmente o Pinheiros monta se não é o mais forte é o segundo mais forte time do sub 22 e do sub 20 agora né é. então você tem ali os melhores jogadores é dessa categoria tá bom o time já tá pronto pusemos vai vocês, ele aí p... coloca dois adultos ali vai embora foi o que a gente fez pusemos, pusemos três adultos p... e lançamos uhum. um monte de gente ali né aquele time até de alguma forma acelerou um processo. É, às é. vezes não é ruim, pode não ser a melhor, a melhor forma, não. mas às vezes talvez é. Às vezes é, né? Não, e foi, se você for olhar ali, aquele time ali que nós temos agora aí, Gabi Campos. Sim. Jogando no Corinthians. Mãozinha. Tá no... Que começou a temporada com a gente, depois foi jogar na Europa, voltou no Corinthians. Isso. Bufá, titular do Pinheiro da três temporadas. Isso. Né? Quem mais ali daquele o Mufor, time? O não tava. O Mufor, o Mufor, que veio, Danilo Senna, Danilo Senna. jogando ainda, é, vamos lembrar de quem jogou aquele ano. Tem lá. mais. Tem mais, a gente vai vendo assim, e alguns com menos destaque, sim. mas que continuam sim, jogando, né? Sim, então, sim, o negócio sim. de geração é difícil, muitos acabam parando sem mas, oportunidade. Mas acho que é isso, é legal falar isso, tipo, a questão da, do tempo, de ter paciência, e de acreditar na estrutura, e de acreditar na base, e fazer com que isso, durante anos, porque aqui você... É um você, processo, né? aí vamos falar uns aninhos, você também, tipo, eu que vejo. Então, assim, são três gerações, quatro gerações em que o, o Pinheiros é, é referência é isso. Em, em base, entendeu? É isso. Eu acho importante a gente também, é. porque isso a gente pode levar pra todos os lugares, entendeu? Que, que o Brasil, a gente sempre discute aqui, que a gente, eles querem. É, o Brasil vê campeão, resultado e sim, acabou, né? Sim, Ninguém sim. quer Só mais. Só vale nada, o primeiro lugar. Não vê mais nada. É, muito tipo, ruim. Se a China não tivesse ganhado, nossa, flop, ah. não sei o quê. Alguém ia ter falado, sabe? A gente, é. gente, não, ah. não é assim. Mas também ganhou, a gente aproveita, tem que não ser bem. É, e, então, e, e até mesmo, essa questão do basquete feminino, é um trabalho de cinco anos. São, tem cinco anos que o Neto entrou como técnico é, o da, o neto da da É, um trabalho lindo. Então você vê lá. Tomou pau, não classificou para o Mundial, mas continuou. Pa, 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 pa. É, às vezes assim, não foi campeão do é, Juvenil. É médio e longo prazo. E né? de uhum. Não tem esse aí. Vai acabar o juvenil no, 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 no Piero. Não, jamais, não, não é nem cogitado. Paciência, próximo, ah. vamos ver que tem que melhorar. Não sei o que, não, não. Isso é importante. É. Esse exemplo que você dá do primeiro lugar, eu dou um exemplo falando de, de natação, por exemplo. Lembro de assistir uma final olímpica ah. em que um brasileiro classificou. E aí você, sei lá, para, entra no meio da programação ah. para passar a final. Aí caíram na água, pá, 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 pá. O, a narração meio que deu o resultado: o brasileiro fica em último. E tal. Não, amigo, ele não ficou em último. Ficou oitavo. Pô. Ele é o oitavo melhor do mundo naquilo que ele se propôs a fazer. É. Ele subiu numa baliza ali, olhou para um lado, olhou para o outro. Não... São esses sete caras que fazem o que eu faço aqui melhor que eu. Se posso ganhar de um deles ainda. Quer dizer, o cara é fez uma final olímpica, uma Nossa. semifinal olímpica de natação, são 16. É. assim, a gente não reconhece. Não! É muito triste. É, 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 e o esporte é pra isso, é. Né? A gente tá tendo exemplos não, aí, não. né? Mas outro dia eu tava conversando com o um pessoal da TV, né? E o cara, Eles me perguntando, história e tal, uhum. não sei o quê. Mas qual foi o melhor momento da seleção de vocês? Eu falei, cara, Londres. Sim. Aí o cara fala, mas Londres. Vocês ficaram em, né? em quinto? É verdade. Oh, vocês ficaram em <laughs> <cobrir> quinto? <laughs> quinto? É. A Olimpíada, velho. Quinto! Gente, gente, é aí, nós, aí dois anos depois nós fomos sexto do Mundial! É. Perdeu um passeio, é que chegou na final. Ponto. E tava, gente. Vai... Gente, é o é, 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 resultado. Ele levou em porra, Eu lembro, eu lembro, eu tava. Eu lembro, eu fui. É, é super atual. A maior lição disso, Sim. o McEnroe agora acabou de fazer o discurso lá na, na turma de formatura da Stanford. Uh -huh. E ele falou para ele: o maior momento da carreira dele foi a final de Wimbledon contra o Borg. Olha lá. 5 sets que ele perdeu. Eu... Ele perdeu. Mas você perdeu. Aí ele falou assim. É. Eu encontrei, tive o privilégio de conhecer o Nelson Mandela. E o Nelson Mandela me contou que, naquela época da final, ele estava cumprindo pena, pena preso, uh -huh. preso lá, uh -huh. ah, pela questão do, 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 da, da política, né, da, uh -huh. da, da perseguição política. E ele falou que a, a cadeia inteira acompanhou o jogo, vibrando a cada ponto, no rádio. Mas quando falou assim, é, aquilo não importa para mim o resultado da, da, da partida. Quer dizer, claro que importa, claro que eu queria ganhar. Ele fala, eu queria ganhar, não sei o que tal. Mas, gente. É o esporte. Exato, você você esporte. chegou, você fez, você deu o seu máximo? Sim. É isso. É isso. É. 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 Acabou de falar, tem, tem um mês, tá no YouTube isso ah, aí. Procure que esse discurso é. do McErol é fantástico. É. É. Procura, Mas joga é no YouTube que vai já, ter. Vai ah, tá já é, já tava aqui na Já outra viu, já galera? Já, ah, já viu, não, eu não queria deixar não, passar, pelo amor passar Deus. dez minutos. Não, não vou embora, não. não. E não aí eu queria entrar num assunto que a gente não pode deixar de falar. É rapidinho, que né, a gente tem que meio que lidar, a gente fala com basquete, tudo Sim, tá claro. sabendo o que está acontecendo e é legal trazer uma pessoa que está ali nas no front, saber <laughs> o que está acontecendo. Lá, é, é como a gente colocou aqui, você também é presidente da Liga Nacional é hoje, né? E está tendo um, essa eu vou, não quero falar briga, vai, mas um desentendimento entre Liga Nacional e Confederação Brasileira. A Confederação falou que não dá mais a chancela para Liga Nacional como campeonato oficial de basquete masculino, né? É, como é que está essa confusão? Como é que é, Como é que a liga? Quais são os próximos passos da liga? É, e eu acho que eu queria saber também como estão os clubes em relação a isso. Perfeito. Vamos ter que falar um pouco para explicar até para claro, todo mundo entender, claro. né? A liga nacional de basquete é uma liga fundada pelos clubes há 16 anos atrás, 15 anos atrás. Já fez 15 campeonatos nacionais que Sim. são chamados NBB, Novo Sim, Basquete no Brasil. Brasil. São os 15 anos já, nós estamos agora indo para a 16 temporada. É, durante todo esse período, houve é, uma relação mantida entre a Liga e a Confederação Brasileira de Basquete, estabelecida até por um contrato. Foi assinado claro. um contrato entre a Liga, que é uma, uma, uma entidade, uma associação civil, uhum. e a Confederação, que tem os seus regramentos aí no sistema. É, estabelecendo direitos, obrigações, recíprocos e tal. E dentre elas tinha essa questão que chama-se de chancela e tal, uhum. que foi o reconhecimento da confederação como o NBB sendo o Campeonato Brasileiro de Basquete da primeira divisão. Então, durante esse tempo, perdurou essa essa relação. Esse contrato já teve mudanças, teve um aditamento celebrado até quando essa atual gestão da CBB entrou, mudando algumas questões, etc. E a situação mantinha-se nesse caminho. Já no ano passado, em, em, em outubro, novembro, a CBB deliberou na assembleia deles lá é, por rescindir esse contrato, por encerrar essa relação. E, por consequência, isso acarreta nessa situação: ah, não tem mais a chancela. Né? Eu concordo com, com a sua introdução: não, não é briga, não, não tem por que brigar, né? uhum. desentendimento? Desentendimento, como existe em, em todo ação, mundo. Não, então. tá. E desentendimento não pressupõe também certo ou errado. Claro. Verdade ou falso, se isso é verdadeiro, quem está falando a verdade, quem não está, não tem isso, né? O que, que é a Liga? É a união de, de clubes né, que formaram a Liga, que é um modelo de negócio, né? É uma situação que também é uma transformação do esporte mundial, que já vem há muito tempo, né? Isso é coisa de mais de 30 anos, né, mundialmente isso aí, uhum. que os clubes se, se formam em Liga e cuidam da organização da competição. E só isso. Então, assim, o, que, que, o, NBB, o que, que a Liga Nacional de Basquete faz? Ela faz um torneio de basquete. Uhum é um torneio de basquete, assim como diversas ligas no mundo fazem isso. Sim. E em determinadas situações há essa e é, eu acho que na, nas maiores praças e aí você vamos para o futebol que é o, é o, é o para gente nos Estados Unidos porque os Estados Unidos o modelo é completamente tá. diferente Sim. e tá. as ligas predominam lá, né? É, Sim. A modalidade Sim. também organizada na parte é, a universitária. Tem outro, é... não, tem, não tem, muita relação. A Mas a federação na Europa eles têm outro. É outra função. Outro objetivo, até a própria universitária é uma liga, é tudo, sim, é tudo liga. Sim, sim. Na Europa também esse movimento, e vão para o basquete, né, o basquete o basquete, vão para o futebol primeiro, né, assim, todos os campeonatos da, é, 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 nacionais de futebol são ligas dos clubes e que tem sempre essa relação com a confederação né? é, local. O basquete sim. também lá, né, a maioria das, sim. você participou, a, Europa, a Espanha, sim. a França, a são, tudo ligas, a Itália, são tudo ligas, são tudo ligas, e que há essa, que nem o modelo que a gente estava seguindo aqui, né. Então, assim, é, pensando como liga, é, a liga, ela é um modelo de negócios, e aí, um pouco entrando na resposta, que eu falo sim, que os clubes reafirmaram agora a intenção de continuar. Sim. Né? Então, assim, houve essa primeira intenção da CBB, então, por isso que eu volto a falar, é, não, há, não é uma questão assim, o, o, qual é o problema que tem aí? Assim, a, a liga só quer organizar o campeonato, e quer autonomia para isso, que ela entende como um ponto conceitual da sua existência. Né, a existência de uma liga, ela parte de um pressuposto da sua autonomia é, comercial, técnica, ela cuida do campeonato. Sim, claro. né? E é, a confederação teria uma participação diferente aqui, juntando esforços para ir como venha sendo. Então, é, do ponto de vista da liga, é isso. É, a intenção dela é continuar nesse sentido. Eu conversei, eu tive várias conversas com o pessoal da CBB, por isso que eu digo assim, briga, também não, não quero, não uso essa palavra briga. Agora, tá, se a CBB qual... entender que ela, tam, ela quer organizar o campeonato e ter ela as decisões do campeonato, é uma coisa que não, não, não fica na minha. Não, tudo espero, bem. Decidir. É... Então, assim, claro. o que está caminhando é para isso. Assim, porque no restante, de alguma forma, a gente consegue construir Entendi. alguma coisa em comum. Mas qual seria o argumento da confederação é, de, de querer tirar essa chancela? Pelo simples fato de querer organizar ou teve alguma outra situação que eles falam, não, agora basta? assim, como você falou, houve desentendimentos. Tá. Houve situações aí, eu digo, ninguém tem 100% de razão nas coisas. A liga já errou diversas vezes, acertou mais do que errou. A confederação também acerta e erra. Então, assim, se a gente for julgar se eu em algum momento fiz algo errado e que Vamos construir em cima disso. Sim, claro. Então, assim, eu te respondo isso de uma forma, assim, não tão direta, porque eu não quero ficar pegando um ponto claro. ou outro. Não, claro. Ah, a Liga fez isso e, a, e, sim, e sim. Não, não foi eu, da eu forma... para saber se tinha... Mas tem, se, se... com certeza tem. Tá. Com certeza tem. Assim como para a Liga tem coisas que ela discorda de alguma sim, coisa que a CBB sim, sim. fez. Sim, eu não vejo isso como um impeditivo da, da, dessa situação. Talvez a CBB tenha visto. Uhum. O que eu respondo é pela liga, né? Então a liga de uma certa forma, que ela, ela é uma organização? Ela conduz campeonato, ela segue respeitando, como sempre respeitou nesses anos, oh. é, a, a, as regras do sistema Sim. tanto o CBB como o FIBA e etc. A gente Sim. esse Sim, ano vai respeitar claro. janelas de, de, de competições na nossa, no nosso calendário, e etc. Mas é isso, assim. Há, há, uma, há uma situação que agora está se aparecendo que, a CBB, qual é a solução disso? Ah, eu vou organizar. Isso os clubes acham, nesse momento, que não é o melhor modelo. Tá. Os clubes reafirmaram no, no, nas reuniões do, CBB, do conselho, então, assim, então, hoje, hoje você diz que vai ter o próximo. Vai, a NBB vai, vai existir. Então, vai. ótimo, era essa a minha não pergunta. Vai, é um porque às vezes fica muito tipo, não sabemos, ai meu Deus, é, não, agora assumir. É. Não, é é. não, vai ter, porque como ele disse, é a liga feita pelos clubes. Se os isso. clubes decidiram, vocês vão fazer exato, o 16 Exato. Tá. exato. E, e assim, isso até já vem sendo falado, como eu disse, desde outubro, novembro, dezembro. Então, então a gente já estava trabalhando com esse tá. cenário. Que bom. Ao mesmo assim, tempo, tentando, boom, tentando entrar, conseguir um entendimento. Eu acho, aí é particular meu, e hum. a Liga também tem essa visão, mas eu tenho que compartilhar, porque claro. assim, ali como é que são, como é, é formada a Liga? Ela tem um conselho, as claro. decisões. Eu estou o presidente da Liga. né? É, eu sou um clube também, eu estou lá porque eu sou Pinheiros. Sim. sim, sim. E existe um conselho de administração, claro. inclusive que participam os atletas com, com, com cadeira e direito sim. a voto, na proporção que a lei específica, a lei determina. Liga! É uma, é, uma, é uma entidade, é uma formação esportiva prevista na legislação, desde a Lei Pelé, lá de trás, uhum. agora a Lei Geral Nova do Esporte ratificou tudo aquilo e ainda com mais é, situações que envolvem a Liga. A Liga ela é equiparada com a Entidade Nacional de Desporto, como é uma confederação. Ela tem o mesmo papel aqui. Então, assim, não há nada de irregular qualquer Liga. Você faz um campeonato, é um campeonato regular, qualquer, uhum. né? Sim, ele não vai ser, talvez, reconhecido como campeonato nacional de basquete da primeira divisão. E aí, tem como a aquilo. CBB ela é o ente da FIBA no Brasil, existe um sistema, é. o que não, não gera nenhuma, né? Assim, no mundo tem vários exemplos, né? A, a NBA sim. é uma liga, sim. Sim, é autônoma sim. e tal. A EuroLiga, nos últimos anos, ela não tem relação com a sim. FIBA também. Não, não tem. O que não traz prejuízo. Acho que traz um pouco de prejuízo aí que eu ia concluir antes uh -huh. e, Pode falar. Desculpa. de, de no, para o basquete, acho que assim é mais interessante a gente estar tá unido a gente somar, ah, tentar, sabe, você fazer dois campeonatos, pode existir? Pode. Uhum. Talvez seja melhor fazer um só, é. se unir os esforços ali, isso vai é ser melhor para a modalidade, é a tá. visão que a gente tem, entendeu? Mas só para também concluir, você falou, esse assunto a gente estava falando há muito tempo, e, e essa incerteza que você falou, é, aconteceu, tal, tanto que na semana passada, é, só foi uma, uma, uma ratificação de tudo que já vinha sendo. A gente sentiu obrigado, sentiu meio que obrigado a fazer um comunicado com todos os clubes assinando. Claro, essa importante situação. isso também. Não, até para dar uma satisfação para vocês aqui e tal. O NBB Ó, vai existir. A gente fala como comunicadores do, do é esporte. Isso. A gente pega um comunicado da CBB, tirando a chancela e vocês não falam nada, a gente entra em tilt, a gente fala, gente, o que está acontecendo? Foi importante vocês falarem. Então, hum. às vezes a gente pergunta, ah, é, é só é. para você ter o um espaço para poder ser assertivo e Acho poder ótimo. falar as coisas Acho que ótimo. a gente quer. É entendeu? É, é e, e hoje, é, hoje nós estamos gravando isso aqui dia 10 de julho, tá? só para o pessoal saber porque... Né, de eu, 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 2023 É, tô colocando data porque assim <laughs> hoje a CBB ainda não lançou o seu campeonato, eles não. dizem que vão lançar, então é hoje não lançou a partir do momento que eles lançarem a Liga tem um, um, um plano, porque assim, é possível que alguns times que estejam aqui na Liga eventualmente queiram jogar o da CBB e eventualmente queiram jogar os dois você já tem um plano para esse tipo de situação? Não. A, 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 aparentemente é incompatível até por conta de calendário. calendário é. né? E eu acho que como um produto, uhum. aí olhando pelo lado da liga é. e até olhando pelo outro lado, se organizar o campeonato, isso não é interessante como um produto. Certo. Né? Então eu acho que isso, se essa situação se, com, se configurar, se confirmar, é. isso vai ser deliberado. Eu adianto aqui que eu acho que deve primeiro incompatível para questões de data. Uhum. E segundo, é compatível por questão de produto, né? Nós não podemos deixar de ver que é, o modelo liga e, e essa nossa visão de esporte, ela também está pelo lado do produto. Você tem que valorizar o produto, com isso você vai conseguir mais recurso, mais visibilidade, mais estrutura e isso vai crescer. Esses são os modelos consagrados mundialmente. Então, consegue para mim é assim: eu é, não, não me lembro de algum lugar em que uma não, situação sim. dessa existiu. Sim, é então é que a gente fica vendo, né? Mas não é uma vou questão de. Aqui, é ali, então. É. Não é uma questão, ah, vou proibir e tal, mas acho que é uma questão consensual. Você vai pôr numa mesa e vai chegar a uma conclusão. Né? certo não vai não sou eu que vou decidir isso vai ser debatido e deliberado como claro, eu falei. claro claro, claro. O importante mas é, que é... Vocês estão fazendo esse diálogo e ele existe é. aí é. e aí deixa a galera discutir é. aí a gente só comunica né é. Só é, não e, ó, e assim é. como a gente fala aqui nesse espaço vocês uhum. agradeço por ter Imagina. dado a gente ter conversado de outros assuntos desse também e a gente está à disposição também, assim, de dar informação quando claro. tiver alguma dúvida, totalmente. Na à verdade, disposição. assim, Montoro, o que eu acho é independente, claro que a liga fez muita coisa legal e eu, eu participei ativamente, tanto jogando como presidente de associação. É, tem muita coisa legal. O que eu acho assim, que independente de quem organize a liga, de quem organizou o campeonato, se é uma liga, se é uma CBB, acho que primeiro de tudo são os interesses dos clubes que tem que ser visto não de determinado dirigente ou determinado federação não não clubes e o que eu vejo em interesse de clubes é qual é o melhor modelo que você traga mais receita ou mais viabilidade do clube conseguir manter aquela modalidade eu acho que é, principalmente a partir daí você começa a conversar é, eu não quero tomar partido aqui não é não é a função o negócio é debater mesmo é sabe então tipo assim hoje talvez seja uma situação onde o clube vai ver, vai falar: poxa, qual que é a melhor situação para mim? É isso. Né? Então é você está criando uma, uma concorrência aqui que pode ser saudável, por questão de clube. Depois a política é outra coisa, né? Mas eu acho que isso pode ser uma, uma situação que, que venha. Eu estou dando uma opinião totalmente de fora, tá? Que eu acho que pode funcionar. Hoje, pelo que a gente sabe, nos últimos 15 anos, a liga foi o que trouxe melhor para os clubes. É isso. Isso que foi reafirmado agora isso, com essa posição muito... é, já, já assumida por todos os clubes. Né? Todos os clubes que compõem a Liga, hoje são 22 franquias lá que a gente tem, uhum. é, deliberaram nesse sentido. Ah, e aí, um pouco é, pegando as suas palavras, mas não dizendo que você disse isso para não, <laughs> não colocar isso, é, em cima desses fundamentos que você muito bem colocou, né? de entender que esse modelo é o melhor modelo para os clubes. Exato. Né? É a forma dos clubes terem. A sua voz, ter a sua é. participação e tal. E aí, é aquilo que eu faço, não é eu, eu ficar falando que acata está errado ou cá está certo. Não, não. Mas há espaço para divisão é, é, de responsabilidades, eu acho. E como você falou de concorrência, eu não sei se o, o, o basquete é, de alto não. rendimento no Brasil está pronto para ter uma concorrência. Eu acho que a gente tem carências muito maiores isso que poderiam ser enfrentadas é, antes é, é. do também que essa concorrência. Então, essa é a, é a nossa visão eu de, de alto isso. rendimento. Isso, que a gente vai discutir com vocês sobre então, isso. É. Mas não estou eu aqui é. querendo falar mal de A, B ou não, C. Não não não. não, não, não. Mas que a gente poderia estar é, é, tá em conjunto para enfrentar claro. esses, essas situações. Ah, ok, tem sugestões de todos, todo mundo, da, da, de ex-atletas, eh, jornalistas, Exato. próprias, para o campeonato do NBB do alto rendimento. Bom, vamos, vamos agregar o quanto mais possível. E aí vamos trabalhar junto também para essas questões de seleção, de formação de base, de etc. A responsabilidade é muito maior. A Liga se restringe a organizar um campeonato. Exato. Por isso que eu não vou ficar... É, entendeu? Não tem polêmica aqui, não tem certo ou errado. Mas é, diz, a, a, não tem verdade líder. ou mentira. Eu não estou dizendo ah. né, é a CBB ótimo. fez isso, fez aquilo, não. A Liga fez. Todo mundo. Divisão de responsabilidades, perfeito. É isso, Exato. Como é diz o grande visão. filósofo, para encerrar aqui, o um buraco é mais embaixo. <risos> <risos> a gente tem que falar de outras coisas antes. É isso, deu o nosso Ai, tempo. Gente. Só, ó, gente. Acabou? Só, é? Acabou. Falando? Estou falando quando é passa legal, rápido. passa rápido. É, Só tá agradecer. Bom. Agradecer a sua disposição em vir aqui conversar com a gente. É, é. Bom, somos fãs do Pinheiros, que a gente é. já fala aqui é. sempre. É. É. Você que quer jogar no Pinheiros, é de categoria de base. Vai ter peneira no final do ano, a gente vai divulgar. Acho que tem muita coisa importante. Acho que a gente, isso, a base é o futuro do basquete. Não tem o que dizer, você é. constrói. Não tem seleção brasileira adulta sem base em nenhuma modalidade. Eu posso colocar isso? Pode, Podemos? pode. Não tem, não tem, gente. Pode. Não existe. Então, é a base e você está no, sei lá, o Pinheiros é o, um dos maiores exemplos da América bem, Latina, como bem, você bem, bem disse. Um dos é, Mas, eu não sei. É, não, eu, eu quero fazer o um agradecimento. Por favor. Ao Montouro que está aqui com a gente hoje, é, e aproveito a sua pessoa que está aqui faço um agradecimento oficial ao Pinheiros, né, porque o Pinheiros faz parte da minha história, faz parte da minha história. Eu sem o Pinheiros não teria virado o jogador que eu virei. Uhum. Então, toda a estrutura que o Pinheiros me deu por sete anos que eu passei lá é, foi fundamental para a minha formação como atleta e principalmente como pessoa. Então, faço aqui o meu Agradecimento da sua pessoa que está aqui com a gente é. hoje, representando eu o clube. Fico honrado pelo agradecimento. Representando o clube, você viu? Agradeço. É, fica aqui, não, só, só. É. Um beijo grande pro Ferrarão. É, é óbvio que ele foi é. o louco que trouxe é. o menino de 14 anos é, pra presta pra mesmo. cá. Você. Posso uma foto do Ferraro depois? As é, as fotos não. Mas é. posta dos dois, tá? Porque é. senão vai é. ficar com ciúmes. Não, vou é. ficar só, falando, e... só e... falando do tipo. Não, vou postar e... do Fábio, não. Vou postar no ah, Ferrari. Aí, olha lá, ó. Só Fábio, passa a eu tentei. Consegui umas coisas pra nós. É, isso aí. Agora a gente vai. Não, mas eu que agradeço o convite, assim, foi uma delícia, é, que além de ser uma coisa muito legal dividir é. o basquete, falar sobre basquete, estar tá com vocês, né? porque é. sabe, aqui a gente tem uma relação muito maior do que apenas o basquete. Sim. Em nome do Pinheiros agradeço, concordo com você e, e, e falo isso, essa é a missão do Pinheiros, você resumiu a missão do Pinheiros, é isso. Né? que é um pouco do que está por trás do esporte, que é maior que o esporte, que é formar cidadão, é educar. E o Gui deu um depoimento agora aqui do quanto isso é. valeu para viver. Então, assim, como hoje, recebendo essa sua homenagem, eu fico muito mais feliz. Sim. Porque a gente vê que o Pinheiros está atingindo o seu objetivo. E aí, em nome do Pinheiros, a gente fica só feliz. É. Ai, Ai, obrigada. Obrigado. E a gente gosta de trazer um monte de gente aqui. Tem muita, tem outros episódios, vocês têm a playlist aqui, clica na playlist, você vai ver, tem, a gente traz como eu falei no início do programa, a gente traz de todos os lugares, aspectos do, do basquete, eu nem falei a palavra certa. Aspectros, é, isso é aspectos. Aspectos do basquete. É, muito obrigada a você que assistiu, comentou, já estou cogitando que a pessoa já comentou. É. estou correta não tá correta. muito né mas tá correta. Tudo bem. enquanto tá vendo aí ele vai lá e já é, comenta então tá bom então já peço de novo para você seguir as nossas redes sociais segue as redes sociais do Clube Pinheiros porque ali também você vai saber tem lá né Tem da, muito, da, é. resultado, Gansal, tem muita de competição resultado. Tem tudo às vezes lá. você tá você ele faz... é mais focado ao Pinheiros evidentemente tudo né tem, claro, mas mas às vezes você quer saber de outros esportes tá lá também tudo entendeu é, tem né? muita todos. coisa bacana e você pode entrar para ver jogo também não tem você, a gente pode... não não pode entrar é. adulto Lógico, então, todos hoje... convidados, Exato. pelo amor de Deus A temporada começa agora em agosto o em então, Paulista. assistir Em outubro, NBB, Exato. E então, jogos abertos Vai lá espero com uma que... pipoquinha da hora Que é muito boa a pipoquinha de lá <laughs> <laughs> Segue também as redes sociais canal O Chua, como eu falei, tem muita coisa bacana A minha câmera, de onde eu tô? Aqui Obrigada. E as redes sociais da Live Sports também Como já falei, muito obrigado, meninos Beijo, tô atrasando vocês, eu sei Não briguem comigo, tá tudo certo então, tá. É isso, a gente, um beijo e até a próxima quinta-feira. Tchau, tchau. <laughs>